popping out the bando. Boa noite, oficial. Então, eu já realizei o plano e eu estou indo pra lá pra fazer com esse plano pra que eu possa voltar pra Los Santos, ok? Tá. Agora é só eu sair daqui, né, da fazenda, que daí agora eu acho que tem que, já que o oficial ali, ele me mandou a arma aqui, agora é só eu achar onde que fica o banco, só que eu acho que já tinha passado pelo banco mais cedo. Porque se eu não tô enganado, é por aqui, mano. Nossa, mas a noite aqui fica muito mais frio aqui, velho. E olha que eu já liguei aqui até o aquecedor aqui do carro e mesmo assim tá frio, mano. Ah, ainda bem que eu comprei esse cabelinho aqui, mano. Deixa eu tomar ele aqui, peraí. Aí, pronto. Pelo menos você esquenta um pouquinho lá. Agora é só achar onde que fica o... Acho que é ali que é o banco. Viu? Esse banco é tipo o início aqui da cidade, ele é o início aqui da rodovia. Mas pelo menos eu planejei aqui tudo e aparentemente vai dar tudo certo, ó. Aqui tá o banco, ó. Tá, deixa eu estacionar o carro aqui, né? Se eu estacionar o carro aqui, eu acho que se eu entrar ali com o carro vai ficar muito suspeito. Estacionar aqui o carrinho. É isso. Cadê o carro? Ok, o carrinho já tá aqui certo. Agora é só eu chegar ali. Meio que ainda aqui escondidinho aqui antes que alguém me veja, né? Porque se alguém me ver. Calma que ele tá passando ali um guarda. Aí o problema é aquela luz ali, mano. Aquela luz ela vai me. Tá. Eu espero que eu passe aqui rapidão. Porque... Corre. Foi. Calma. Beleza, ali saiu, beleza. Acho que depois é bom eu causar um blackout na cabeça do ali. Por exemplo, eu vou estar aqui dentro do banco, agora é só entrar aqui no banco. Vamos lá, abre essa porta aqui. Ai. Vamos lá, mano, vai. Ele vai ficar. Mano, ele só tá de mim, ó. Ai, ele tá saindo ali, velho. Corre. Para aí. Parou. Parou.